Quando eu chegar ao lindo céu um dia, eu hei de ver primeiro meu Senhor. Eu hei de ouvir a santa melodia que lá estão cantando em seu louvor. Então serei feliz entre os remidos e lhes direi do meu prazer sem fim, porque no céu não haverá gemidos e o céu será de glórias para mim. No lindo céu existe mais encantos que nos vergéis do mundo em plena luz. E entoarei ali um hino santo de exaltação ao nome de Jesus. Então terei prazer mais que inaudito ao contemplar as multidões sem fim, porque no céu meu nome está escrito e o céu será de glórias para mim. Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, reflexão para a sua vida. Está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta em Êxodo capítulo 15 e verso 23. Diz assim: então chegaram a Mara, mas não puderam beber as águas de Mara, porque eram amargas. Por isso chamou-se o seu nome Mara. E o povo murmurou contra Moisés, dizendo: que havemos de beber? E ele clamou ao Senhor, e o Senhor lhe mostrou um lenho que lançou nas águas, e as águas se tornaram doces. E ali lhes deu estatutos e uma ordenação, e ali os provou. E disse: se ouvirdes atento a voz do Senhor teu Deus, e obrares o que é reto diante de seus olhos, e inclinares os teus ouvidos aos seus mandamentos, e guardares todos os seus estatutos, nenhuma das enfermidades porei sobre ti que pus sobre o Egito, porque eu sou o Senhor que te sara. Eu sou o Senhor que te sara. Frases que eternizaram. Eu quero falar um pouquinho a vocês nesta reflexão sobre algumas frases que eternizaram. E esta certamente foi uma frase que eternizou, e até hoje ela ainda tem vida, tem um grande poder na igreja, tem um grande poder em nossas vidas, quando nós lemos e cremos. Esta frase eternizou: eu sou o Senhor que te sara. Quero falar de outra frase que eternizou também na Bíblia Sagrada, São Mateus 16, 13. Pedro diz: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Que poder tem esta frase: tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. E esta foi dita por Pedro. Lucas 17, 37, Jesus disse: onde estiver o corpo, aí se ajuntarão as águias. Outra frase que eternizou em nossos corações: onde estiver o corpo, aí se ajuntarão as águias.
São Mateus 28 e verso 8, nós temos uma outra frase de Maria Madalena. Essa foi de uma ex-prostituta, Maria Madalena. E esta frase é poderosa. E ela diz assim: Ele vive, Ele vive, Ele vive. Temos uma outra frase em São João 20, verso 25. Tomé diz: Se eu não tocar os dedos no lugar dos cravos, se não ver o sinal dos cravos, eu não crerei. Essa não é uma frase muito boa, né? Se eu não tocar, se eu não ver, eu não crerei. Mas temos uma outra frase que Jesus diz aqui: Bem-aventurado aquele que não vê, mas crê. Trazendo para o nosso profeta agora uma frase mais contemporânea a nós, nós temos uma frase poderosa que eternizou em nossos corações. Ele disse assim: Felicidade não consiste no quanto dos bens que você possui, mas no quanto está satisfeito com a porção que coube a você. Certamente isso não te abençoa? Felicidade não consiste no quanto dos bens desta vida que você possui, mas no quanto você está satisfeito com a porção que coube a você? É uma frase que eternizou em nossos corações. Vamos para mais frases. Salmo 37 e verso 25. Davi disse: Fui moço, mas agora sou velho. Mas nunca vi um justo mendigar o pão e nem a sua descendência desamparada. Esta é uma frase poderosíssima que eterniza e que eternizará em nossos corações. Vamos para outra frase poderosa. Está em Atos capítulo 2 e verso 38. Pedro disse: Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, para perdão dos seus pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Mas vamos nos ater aqui nesta frase: arrependei-vos. É uma frase tão poderosa que quando você tiver cometido qualquer tipo de erro e fraqueza, mas se você usa esta frase, arrependimento, arrepender-se, se você usa os sinônimos dela na prática da sua vida, você recebe os benefícios dela. Porque todos os que se arrependem do mal cometido são dignos de graça e de misericórdia por Deus. Outra frase poderosa que nós eternizamos em nossos corações está em 2 Reis capítulo 2. Eliseu diz a Elias: Peço que haja porção dobrada do seu espírito sobre mim. Esta é uma frase poderosa que está em 2 Reis, capítulo 2. Peço que te haja porção dobrada do teu espírito, ó Elias, sobre mim. Eliseu pedindo. E você também, quando pede porção dobrada do Espírito de Deus sobre você, você recebe os mesmos benefícios que Eliseu recebeu. Eliseu recebeu a capa de Elias. Eliseu recebeu o poder de Elias. E ele saiu fazendo maravilhas, tanto quanto Elias, porque ele falou a frase certa, a palavra certa, na hora certa, no momento certo. Ouvinte amado, existem certas palavras que nós falamos que ganham sustentação. Personagens que disseram frases que os eternizaram. Vamos aqui. Hatmuser, aquela mulher que tinha dois filhos incrédulos e uma irmã paralítica. Quando o irmão Branham chegou na casa dela e começou a dar testemunhos do seu ministério,
ela disse uma frase poderosa: irmão Brana, eu creio em tudo isso que o senhor está dizendo. E até hoje, meu irmão, minha irmã, se você ouvir esta pregação que eu estou fazendo agora e você disser assim: eu creio em tudo isso, certamente algo tremendo acontecerá no âmbito da sua vida espiritual. Foi uma frase poderosa que Hart Mueser disse: eu creio em tudo isso que o senhor está dizendo. E você sabe que logo após aquilo veio uma outra frase poderosa em consequência desta, da boca do profeta para a irmã Hart. E ele diz: assim diz o Senhor, peça o que você quiser. Aleluia! Em consequência da irmã Hart Mueser dizer: irmão Brana, eu creio em tudo isso que o senhor está dizendo, surgiu uma outra frase poderosa, que foi: assim diz o Senhor, peça o que você quiser. Você está notando, ouvinte amado, como é importante nós usarmos a palavra certa, na hora certa? Outra frase poderosa foi a de Maria. Ela diz: eis aqui tua serva, cumpra em mim segundo a tua palavra. E quando você chega diante de Deus e usa essa frase de Maria e diz: eis aqui teu servo, cumpra em mim segundo a tua palavra, Senhor, você certamente receberá os mesmos benefícios que Maria recebeu. Porque Deus cumpriu a sua palavra na vida de Maria, porque ela usou essa frase poderosa: Senhor, cumpra em mim segundo a tua palavra. Outra frase poderosa foi de Rebeca. Diante de tantas incertezas ali, quando Eliezer chegou ali para convidá-la para ir ao encontro de Isaac, ela tinha uma vida boa, ela tinha uma vida confortável com os seus pais, mas ela disse: eu irei. Ela não disse: irei perguntar minha mãe, irei perguntar meu pai, irei perguntar os meus amigos se é bom ou se não é ser crente dessa igreja de Isaac, ir para a casa de Isaac. Não, ela disse uma frase poderosa. Ela disse: eu irei. Isso eternizou em nossos corações. Outro personagem que diz uma frase poderosa foi Ruth. Ruth disse: onde tu pousares, ali pousarei eu. Se tratando da sua amiga, da sua colega, ela diz: onde tu pousares, eu irei. O teu povo será o meu povo, o teu Deus será o meu Deus. E assim você diz também hoje: onde essa mensagem pousar, eu pousarei. Onde esta Bíblia pousar, eu pousarei. Órfão, ela disse uma frase que eternizou também. Mas ela beijou sua sogra e voltou. Ela beijou sua sogra e voltou. Ela agiu e na sua ação ela disse: volte aos seus, volte ao mundo, volte à velha vida que você estava vivendo. Mas Ruth não. Ruth diz: onde tu pousares, ali pousarei. Outro personagem que diz uma frase que eternizou em nossos corações foi a mulher cananeia, sirofenícia. Ela disse: Senhor, os cachorrinhos também comem das migalhas que caem na mesa de seus donos. E isto fez com que ela, de uma gentia, passasse a ser uma filha de Deus. Os cachorrinhos também comem das migalhas que caem na mesa de seus donos. Em consequência disso, Jesus viu nela tanta fé que salvou ela, gentia. Outro personagem na Bíblia que nós
poderemos destacar que falou uma frase poderosa, uma frase que a eternizou. A mulher de Samaria, ela disse: Senhor, vejo que és profeta. São João capítulo 4. A mulher ali de Samaria, quando se encontrou com Jesus, ela disse: vejo que és profeta. Quando você ouve a mensagem do irmão Brana e diz: vejo que és profeta, o poder daquela profecia vem sobre você. O poder daquele profeta, as bênçãos daquele profeta. Porque lá em 2 Crônicas 20:20 diz: bem-aventurado aquele que recebe um profeta na qualidade de profeta, porque receberá galardão de profeta. Outro personagem na Bíblia que diz uma frase poderosa, o cego de nascença. Ele diz: se Jesus é pecador, eu não sei. Só sei que eu era cego, agora posso ver. São João capítulo 9. Aquele cego, ele soube falar a frase, ele soube usar a frase que a eternizou em nossos corações. Se ele é pecador, eu não sei, eu só sei que eu era cego, agora eu posso ver. Outro personagem, e o último, dentre tantos, nós poderíamos citar nesta reflexão, mas o tempo não nos permite. Mas o último personagem que eu gostaria de citar, que deixou uma frase que eternizou em nossos corações, foi o ladrão da direita. Nós não temos escrito aqui frases que os ladrões da esquerda disseram, e nem queremos nos ater muito a elas. Mas eu quero me ater à frase que o ladrão da direita diz: lembra-te de mim quando entrares no teu paraíso. Amados irmãos, todas as frases e palavras que nós falamos têm ou carregam um bojo. As nossas palavras, por detrás delas, existe um bojo, existe uma ressonância. Todas as palavras que nós falamos, elas carregam um bojo, de bem ou de mal. E o ladrão da direita disse a frase certa, falou a palavra certa, na hora certa, que resultou no seu destino eterno. Ele passou por cima de livre-arbítrio. Jesus passou por cima de livre-arbítrio. Jesus passou por cima de aceitar, de batizar, de tomar santa ceia, de congregar, todo esse processo que um salvo precisa passar por ele para ser salvo. Jesus fez com que aquele ladrão da direita passasse por cima de tudo isso. E Jesus disse: hoje mesmo estarás comigo no meu paraíso. Em consequência dessa frase poderosa que o ladrão da direita disse: lembra-te de mim quando entrares no teu paraíso, Jesus falou uma frase poderosa que eternizou em nossos corações: hoje mesmo estarás comigo no meu paraíso. Por que ele disse isso para aquele ladrão e não disse para o outro que estava do outro lado? Certamente porque o outro não falou uma frase como esta. Mas ele, sendo o ladrão da direita, e Jesus sempre trabalhou na direita, Jesus sempre trabalhou na direita, abençoando-os à sua direita, colocando-os à sua direita aqueles que lhes é querido. E ele naquela hora colocou aquele ladrão da direita ao seu lado, à sua direita, porque ele passou a ser querido por Jesus, porque ele falou a frase certa: lembra-te de mim quando entrares no teu paraíso. Porque ele sabia que Jesus ia para o paraíso. Jesus não devia aquela crucificação. Aquele ladrão reconheceu que Jesus não devia aquilo, e ele sabia que Jesus ia para o paraíso. Mas ele diz: ó Senhor, lembra de mim. E Jesus, ali na beira da morte,
lembrou dele e diz: hoje mesmo. E Jesus entrou no seu paraíso já levando um que reconheceu que ele era o Salvador, o Redentor, o Remidor. E Jesus ainda está reconhecendo todos os que crê nele como Salvador e Remidor. Fale uma frase certa, fale uma frase poderosa, e você receberá benefícios dela na sua vida. Aqui na Bíblia nós lemos esta frase poderosa: eu sou o Senhor que te sara. E eu quero usar essa frase poderosa aqui, de Êxodo capítulo 15 e verso 26. Eu sou o Senhor que te sara. O Senhor Deus do qual eu estou proclamando agora a sua palavra, é o Senhor que te sara, é o Senhor que te cura, é o Senhor que te restaura, é o Senhor que te abençoa, é o Senhor que levanta do pó o monturo e ergue o necessitado. Esta frase, eu sou o Senhor que te sara, é para você agora, meu irmão, é para você agora, minha irmã, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Esqueçamos vivendo.
condenação. Deus livrou-nos da morte eterna. Em Jesus Deus nos libertação. Ele nos libertou. Ele nos libertou do império das trevas. Pôde nos livrar por Jesus. Pôde nos libertar. Ele nos libertou. Ele nos libertou. Ao seu reino fugente, reino de amor, por Jesus nos transportou. Ele nos libertou. Ele nos libertou. Ao seu reino fugente, reino de amor, por Jesus nos transportou. Nos libertou.